Pra casa. Você já foi? Não, não, você tá aqui em casa. Cadê a cartão da não? Não, tá pedindo, né, filho? Vai ter um carro. Essa tá pedindo, ele tá sabendo, pra trocar uma boa calça. Buscar pra sentar lá, tá bom. Será que ela vai lá no trabalhadamente ou não vai trabalhar?
coloca. Ó. Mentira. Mentira. Sim. Ah, Mauro. Cadê isso? Que é primo da gente. Que é primo da gente. A gente não, vocês. Toda família tem uma coisa. Tudo mentira. Vai tua família. Cara. Quero ver a minha tia. Por que eu já tenho primo? Eu questão de opção minha, eu fui quero, entendeu? Pensando assim. Aí tem que ir lá, colocar outro anel. Coloca dois separadores. Vai doer amanhã. Ah, vem mês que vem, separador não segura até mês que vem. Se for quarto eu chego lá. Se quiser vir quarto, mas é melhor você vir para fazer a manutenção lá. Porque assim, se ela colocar a quarta, ela não vai ligar o fio. O fio é só quando ele existe. É.